spesso, va. Però doppio teo aí, meu irmão. O homem é potência, viu? Bota focando aí, ó. Quem não conhece a área florestal. Aí é o cara, viu? Carrega super rápido. Aí pessoal, estamos aqui no carregamento aqui. O operador aí ploteu aí. Maquinazinha aí, cartepilha aí. 320. E esse aí é o cara do momento, viu? Nosso amigo aí ploteu aí. Um dos melhores operadores aí da área aí. Pra quem não conhece o serviço florestal aí. País. O cara é bom, viu? Negócio de 7 minutos aí no máximo aí ele consegue fazer o carregamento aí de um bitrem desse aí.